Nem que esteja a pressão dos ajudantes. Pressão na rampa. Estou na rampa. Espera a rampa aí que o cara quer decolar. O próximo. Bora pro Sul 7. Pode. Agora é a hora. Agora é a hora. A gente já passou. É bom. Só vou trazer pra cá. Dá. É só dar um segura ele pra ele ir pra trás. Não, não. Só subir ele na frente pra ele não andar pra trás. E dá uma pressãozinha nisso. Pode ir não, mas pode andar, tem que andar junto. Isso. Tem que correr. Grande Léo. Corre muito. Vamos voar, Léo. Ux. Só dá uma pressãozinha. Mas tá boa, né? Isso. Não só pô, não só. Vai. Empurra a bunda pra trás. Senta. Aí. Agora sim. É. Só pegar aqui. Vou pegar só a porta só por baixo aqui do pé. Caralho. Opa, mais GoPro aqui, espera.